Agora nós vamos aplicar o paradiddle simples na bateria, com a mão direita no chimbal ou a mão esquerda e a outra mão na caixa. E no bumbo nós vamos aplicar a primeira série do pozole para o desenvolvimento inicial da coordenação do paradiddle simples com as mãos e o bumbo lendo a primeira série do pozole. Bom, então é isso, pessoal. No vídeo de hoje nós vimos o paradiddle simples e suas três variações, e o paradiddle simples aplicado na bateria, com os pés executando a primeira série do pozole. Eu escrevi os exercícios em 2x4 para ficar a mesma leitura rítmica que você encontra no método pozole em sua primeira série, que é em 2x4. O link com material para download você encontra aqui na descrição. Ficou alguma dúvida? Deixe nos comentários. Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe, se inscreva no canal, mande para seu amigo que é baterista. E é isso, pessoal. Aguardem os vídeos dessa semana. Um grande abraço e Deus abençoe.